Filha, você vai tomar leite, né? Não. Oi, Pérola. Ai. Bom dia. O que nós vamos fazer hoje? Levar a fofurinha pra escola. Escondido de quem? Da mamãe. É, fala baixinho, tá bom? Vem cá no quarto do pai para começar. Seu pai já acordou? Já. Já tá aqui. Pera aí que eu vou no meu quarto. Quero café. Aí ele começa o vídeo aí e fala pra galera o que nós vamos fazer. Essa fofura pra escola. É, gente, a Pela falou pra mim, pai, eu não posso levar meu cachorrinho pra escola. Eu falei, filha, não tem como. Mas, como o papai tá junto, o papai acabou de acordar. Ninguém tá nem acreditando que o pai acordou tão cedo assim. Tô gostando, hein? Mas acordei, foi dormir cedo, acordei cedo. Claro, melhor do que nada. Qual que vai ser o meu plano? Ele tá com fio? Tá. Então o que a gente vai fazer? Você vai pegar ele e... É ela. É ela. Antes da gente sair, a gente pega esse paninho e coloca ela dentro da bolsa. Entra dentro do carro, o papai vai sentar lá atrás com você. Quando a gente sentar lá atrás, a gente arranca ele e vai com ele escondidinho ali, tá bom? É hora que chega lá na frente da escola, a gente fala: mamãe, eu acho que esqueci minha tarefa, olha minha bolsa. Daí a gente coloca ela dentro da bolsa, se escondidinho, só um pouquinho. Daí ela vai olhar, ela vai estar lá dentro da bolsa. Então vamos lá. Então tá. Vamos lá, gente. Torçam aí. Pra ser legal que a Tamis vai... Ela vai pirar. Pega o paninho dele. O papai já ajeitou tudo aqui, ó. Aí. O paninho. Ai, que coitinho. Aí, deixa que o pai leva, tá? Vamos. Ai, olha lá que bonitinho. Fica quieto, tá bom? Ló. Bom, gente, a Ló tá aí. Amor, a gente vai levar a Ló, tá? Vamos, que ela já veio. Tá, filha, entra por aqui. Aqui atrás com ela. Filha, cuidado, hein? Ai, que bonitinho. A mamãe não pode perceber nada, tá? O pai vai deixar a câmera aqui embaixo. Vamos hoje pedir essa corrida, galerinha. Vamos? Vamos pedir essa corrida, né, Pérola Reis? É? E aí, Pérola? Tá apertado aqui atrás. Era pra você sentar na sua cadeirinha. A bolinha da tia Priscila. E aí, Pérola? Tá frio aí, princesa? Tá animada pra escola hoje? Alô, que tá feliz que tá indo passear. É. Gente, a Pérola tá animada hoje porque amanhã ela vai faltar, viu? Você vai faltar amanhã, é, filha? É porque a gente vai viajar pra verdade. Verdade. Nossa, que chique! Olha meu pitequinho aqui, gente! Olha meu pitequinho aqui, Zé! Ela aqui na frente, olha, ó! Olha meu pulequinho, mamãe! Hoje vai ser um dia bem agitado, né, Pérola? Não, vai pra lá. Olha lá, querido. É. Bom, vamos pra escola. E aqui a gente vai, hein? Nem saber, só quer passear. Só quer passear, né, filho? Aham. Estamos chegando na escolinha. Já chegou, filha. Arrumei, amor. Consegue? Aqui ó, a bolsa dela tá aqui, ó. Só confere aí pra mim, pra ver se tá tudo aí. Peraí. Alguns centímetros depois. Aqui a Ló tá querendo descer, fica na calçada. Cuidado, amor, com a bolsa. Ô, amor! Ô, amor! Fala, filha, amanhã chove! Ô, amor do céu, o que é esse coração? Ai, amor, eu não entendi.
É, foi a pérola que trouxe. Ai, que vem pra cá, Lol. Não é pra você sair, não, sua doida. Ô, pérola, o anjo do seu amigo. Tá aqui, tem gente de pelo, pérola. Ô, amor, você... Nada! Ela falou, pai, eu queria levar meu cachorrinho pra escola um dia. Minha linda, não pode, minha linda. Você ia levar escondido o cachorrinho na mochila, meu amor? Ia levar pra sala de aula, né, filha? Ai, gente. Ai, que bonito. Cabe certinho na bolsa, meu. E ele não macha, não faz um barulho. Não faz um barulho. Gente, do tira céu. Ela, filha. Vocês não têm ela, jeito. Né? Nossa, toda hora eu erro. É a primeira vez que ela tá andando de carro, assim, eu acho. Ai, que gostoso. Gente. Vai voltar com o papai agora, no colinho do papai. É, filha, não pode estudar com a filha. Tchau, filha. Tchau. Gostou da nossa ideia? Bate aqui, como que é meu toque? Meu seu? Sim, sim. Isso. Boa aula, tá? Beijo. Alguns momentos depois... Bom, gente. A lancheira. Leva na lancheira. Ai, a lancheira. Esqueci a lancheira. A lancheira, a lancheira, a lancheira. Cadê a pé? Entreguei. Nossa, Ló escapou. Foi lá. Ló, foi lá dentro. Gente, olha essa filha aqui, Ló. Essa filha, ó. Olha essa filha aqui, ó. Agora da nossa amiguinha, pera. Não tá conseguindo ver o filhote, gente. Ah, nossa senhora. Amor, olha, que ideia que você tem? Que eu vou te falar uma coisa. Viu? Claro, melhor do que nada. Ela queria trazer. Ué, você já pensou se ela traz escondido de verdade? Que não é se duvidar, viu? É, se duvidar. Nossa, amor. Não é de se duvidar. Eu aposto com você que ela traria o cachorro dentro da bolsa. Ah, você acha que não? E coube certinho. Agora ele vai começar a latir, agora vai dar pra entender que ele não late. Ela, não, ela né, gente? É. Ah, não, mas vai demorar pra ela latir ainda. Ela já tá fazendo... Só o barulhinho, né? É, só o barulhinho. Agora fica todo esse tempo sem a perolinha. Dá pra ela dar um ar pra ela agora. Nossa, agora é a paz. Agora eu tenho paz agora. Porque a perola o dia inteiro brincando. O dia inteiro brincando, né? Velho. Bom, mas enfim, amor, foi só uma brincadeirinha minha dela. Não pode, galerinha, não pode levar cachorro pra escola, hein? Tá doido? Não pode, gente. De jeito nenhum. Não pode levar cachorro pra escola. Só uma brincadeirinha pra me trollar, né? É só pra te... Igual só pra te trollar. 8 horas e 1 minuto. Prontinho, gente. E bom, gente, olha quem chegou da escola, que já papou. E olha quem que tá papando agora, filha. Hã? Ô, filha, é. Você tá pretendendo levar pra escola a mochila agora? Depois do cachorro, né? Quem que você vai levar pra escola da mochila? Vamos falar uma coisa pra galerinha. Foi muita arte que nós fez, né, filha? É. Hã? Galerinha, a pera do papai foi trollar a mamãe hoje, mas não pode levar filhotinho na mochila, né, filha? Foi só uma brincadeirinha. O papai não, na verdade, junto, não levou, né? Na mochila, nós só colocou só pra zoar. E o papai tava junto cuidando, né? Olha lá, essa fofura vai tá mamando, gente. Tá fazendo um nanadinho agora, gotoso. Ó o rabinho, ó o rabinho. Ó o rabinho, amor. Ó o rabinho. Cada dia maior, daqui a dia começa a latir, né? Cadê a bolsa dela? A bolsa? Tá onde? Tá dentro do carro. Pra quê? Pega lá, você olha bem. Ah. Se eu fosse você, eu olhava. O que tem lá dentro? Abre pra mãe ver o que tem dentro, filha. Aqui, nossa, agora eu quero ver, hein? Gente, deixa eu ver se seu pai tá aprontando. Olha aí, tem uma bolsa dentro, amor, de outra bolsa, ó. Viu? É duas bolsas que tem, né, filha? Tem nada aqui dentro. Uma bolsa dentro de outra bolsa. Minha lancheirinha. Você lanchou? Pera lá. Deixa eu ver se a pérola comeu a fruta que eu mandei, gente. Que ela só come as coisas gostosas, viu? É claro. Vamos ver, ó. Comeu? Não, esse aqui era o bisnaguinha com Nutella. Ó. O suquinho tomou tudo que tá vazio. Agora o mais importante. A fruta. Muito bom, muito bom. Você conseguiu chupar laranja? É. Muito bem, tá, muito agora. Bom. Tá bom, filho, ó, bate aqui, como que é o nosso toque pra todo mundo fazer em casa. Sim, sim. É isso, gostou de levar o cachorrinho um pouquinho pra escola? É? Você leva da Lolol. Ah, Lolol não leva quase todo Lolol, dia. Imagina levar Lolol e o Johnny pra escola, meu Deus, eles o Johnny pra escola. O Johnny vomita. O Johnny não gosta de andar de não carro. Não gosta de andar de carro. Carro. E aí, filha, e agora, qual que é o nosso próximo plano? Não sabe.
Já tenho algumas ideias. Qual que é a sua ideia? Que eu vou escrever em um papel pra eu ler pra você. O que é? Segredo, é, né? É trollar a mãe? Não, trollar o pai agora. Segredo, segredo. Hã? Segredo, filho? É. Então vamos dar tchau pra galera? Vem cá, mãe, deixa eu ver o primeiro. Vamos lá. Eu vou escrever um papel e eu vou ler pra você. Tá bom, combinado. Então pergunta aí se a galerinha gostou do seu vídeo de hoje. Tô dizendo, não sei, hein. Se vocês querem ver o vídeo, que eu sou gente, tô falando rápido. Porque eu estou com muito sono. Estou com fome de novo. De novo? Agora vou de almoçar, gente. Que ó, vem cá. Agora eu vou falar de um. Não, vem cá. Conta aqui pro pai. Você achou legal o que a gente fez hoje? Ei, vem cá. Fala, quero que você converse mais com a galera. Que você não tá conversando muito com a galera. Precisa conversar com a sua galera. É. Tá ouvindo? Conversa com a galera. Pergunta pra galera o que eles achou. Igual o pai faz. Tipo assim, o pai pergunta, gente, o que vocês achou? O que vocês gostou mais? Porque daí a gente consegue entender o que, que a galerinha tá achando do vídeo. Vocês deixaram um like. Você não pede pra eles deixarem o like. Que é pra ele... Quando deixa o like é porque gostou do vídeo. Quem que não vai gostar do cachorrinho? Então pede pra deixar o like, entendeu? Deixa o like, galera. Agora a gente dá tchau, entendeu? Tô foda, tchau, tô. Se você sabe o vídeo, beijo, quero saber, tchau, tchau, até o vídeo, fui!